Oi, gente, tudo bem? Hoje eu, a Flávia e a doutora Kelly vamos falar sobre mais um dos sentidos do bebê, o paladar. O bebê, ele começa a desenvolver o paladar a partir da 9ª semana de gestação. Ele é envolvido pelo líquido amniótico, que fica dentro da bolsa da barriga da mãe, e ele engole esse líquido. As papilas gustativas, elas já estão começando a se desenvolver e o bebê começa a distinguir o doce, o salgado e o amargo. Dependendo daquilo que a mãe come, isso vai ter uma lembrança sensorial quando ele nascer. Eu amamentei a Vitória por 6 meses exclusivamente, que é o indicado, né, o ideal para dar os nutrientes necessários para ela, mas eu não vi a hora de introduzir os alimentos, porque ela ficava olhando a gente comer, ela ficava assistindo a gente, dava para ver aquele olho lindo assim, mamãe, eu quero, mas eu segurei. O leite materno, conforme a alimentação da mãe, também vai variar de gosto e até de cor e textura. Então, isso tudo vai preparando a criança para começar a introdução alimentar. Em relação à alimentação da mãe que amamenta, o importante é que ela faça uma alimentação variada e saudável. E não tem nenhuma restrição que ela precise fazer, a não ser que o médico indique que ela precise restringir algum alimento. Eu lembro da primeira comida que eu dei pra ela foi uma pera. Eu dei assim, a pera inteira tava na minha mão, ela deu uma mordidinha assim, deu pra ver que ela já gostou na hora também, né, um docinho. E isso entra num assunto que é muito especial e muito diferente que eu já vi da maioria das pessoas fazendo, que é o baby led weaning. A partir dos 6 meses de vida, o bebê que tá em aleitamento materno exclusivo vai começar a introdução alimentar. Existe um método que chama Baby Led Weaning, ou BLW, que significa a introdução guiada pelo bebê, que permite que o bebê explore o alimento. Então a mãe, ela vai dar o alimento inteiro ou em pedaços e o bebê mesmo pode ir pegando o alimento. Isso permite que ele sinta o cheiro, que ele veja a cor, a textura do alimento e também o paladar. Então explora muito a curiosidade do bebê e essa vontade que ele tem de explorar as coisas. Além de oferecer as comidas cruas, né, em pedaços, eu também preparava comida para ela em casa, até para a gente comer arroz, feijão, e eu tentava sempre maneirar nos temperos para que ela pudesse realmente sentir o sabor verdadeiro da comida. O mais importante é a gente construir a confiança da mãe, né, dos pais na criança. A criança tem o mesmo risco de engasgar com a papinha, ela tem um risco de engasgar com o baby led weaning. O importante é a gente, lógico, dentro de uma segurança alimentar, nunca deixar a criança sozinha, isso é o mais importante. E saber que a criança, ela não vai ter tanto risco assim de engasgar. Hoje, com 10 meses, eles já comem arroz, feijão, legumes, frutas, tudo. Eles comem tudo que eu como, mas eu ainda faço pedacinhos pequenos. Eu optei por não dar sal nem açúcar para eles até 1 ano de idade. Eu acho que dá pra gente oferecer uma variedade grande de sabores sem colocar sal e açúcar e não sobrecarregar o rim deles e nada disso. Então, eu tempero com azeite, cebola, alho, algumas ervinhas, tipo alecrim, manjericão, e fica gostoso, porque às vezes eu dou pra eles a comidinha, às vezes não, gente, sempre, eu como a comidinha deles também. É muito gostoso comidinha de bebê, sem sal e sem açúcar, não faz falta nenhuma. A palavra-chave desse processo é paciência, porque leva um tempo para a criança explorar, leva um tempo para a criança apreciar as comidas e também a hora que ela está comendo, ela vai fazer uma sujeira, ela vai de repente cuspir, ela come, vai cuspir, mas tudo isso faz parte dela explorar com o paladar. A gente precisa respeitar o ritmo do bebê. Então, o alimento que ele não aceita logo no começo, ele pode aceitar depois e não tem problema, isso é super normal. O importante é a gente construir uma relação da criança com a comida que seja saudável e que seja positiva. E isso vai fazer toda a diferença na vida dele. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, das nossas dicas, das nossas experiências. Se vocês tiverem algumas dúvidas pra gente ou pra doutora Kelly, deixa aqui embaixo nos comentários com a hashtag YouTubeMeuBebê. E se vocês gostaram do vídeo, dá um curtir pra gente. Se inscreva no canal pra receber sempre todas as novidades. Um beijo grande e tchau!